Fala pessoal, beleza? Estamos aí para fazer uma recapitulação do que foi o final de semana passado com a inauguração do Speed. A ansiedade de todo mundo era muito grande, afinal de contas a pista está pronta já há muitos anos e sempre na expectativa de agora está pronta, agora vai ter, agora não vai, agora vai ter. Bom, teve a inauguração da pista do Speed São Paulo International Dragway. Eu pude levar meu carro, a inauguração aconteceu depois que nós levamos o carro para os Estados Unidos e voltamos, ou seja, nós tínhamos muitos dados das puxadas que nós demos lá nos Estados Unidos para poder comparar a condição da pista dos Estados Unidos e do Brasil. Antes de mais nada, eu queria agradecer do fundo do coração mesmo, o Grandão, dono da pista, né, e aos organizadores, primeiro por ter feito a pista, segundo por ter feito o campeonato, terceiro por me dar abertura sempre para opinar, palpitar e sempre o intuito de estar ajudando o esporte em si. Agora vamos falar do carro em si. Bom, sexta-feira chegando lá já pudemos treinar e a pista já mostrou que assim, o tratamento de pista ali do Speed, ele se não é igual, é até melhor que nos Estados Unidos. Por que eu falo isso? Primeiro que a gente estava correndo num lugar que era super quente, estava calor, estava úmido, o speed não está ao nível do mar, está bem acima do nível do mar e isso acaba até tirando potência do carro, né? Mas a qualidade de pista é tão boa, que aonde em alguns lugares que a gente não conseguia colocar potência, eu estava conseguindo colocar potência e a pista estava aceitando. Por isso que de cara, vocês vão ver no vídeo aí, o primeiro final de semana que eu andei com o carro lá, com uma puxada inteira, valendo mesmo, já virou 4.0, 4.090. Tá no vídeo aí, vocês vão acompanhar. A performance do carro em si era o que eu realmente esperava. Esse carro, como a gente tem muitos dados dele, a gente coloca mais ou menos o acerto do tempo que eu fico esperando que ele vai fazer. E ele está correspondendo. O primeiro acerto que eu coloquei era realmente para virar ali um 4.13, acabou virando 4.11. O segundo era para virar um 4.80, acabou virando um 4.90, até menos que 4.80, um 4.60 assim. Depois nós descobrimos que tinha uma vela estragada e o carro subiu meio que falhando um pouquinho assim, talvez aqui bancada, até recebi mensagens falando que ouviram o carro dando uma pequena falhadinha de terceira, quarta e quinta ali onde vem mais pressão, e realmente estava apagando uma das velas.
sábado à tarde, a última puxada, a última bateria do sábado à tarde, eu fui pro tudo ou nada. Coloquei um túnel lá para virar 3,96, que é o meu melhor tempo nos Estados Unidos, 3,96. O tempo da puxada do 6,11 lá. Na verdade, ali a pista não aceitou no finalzinho da tarde. Mas isso que a gente estava até acompanhando, o Sapo viu também assim, a pista não estava própria para aceitar essa quantidade de potência. Já no entanto, no domingo, a pista estava fenomenal, fenomenal mesmo. Porém, quem me acompanhou meus stories dessa semana aí, eu já dei até a explicação, nessa última largada do sábado, o carro soltou o volante. Esse é um problema crônico que eu tenho nesse motor, sabe? Já soltou, já aconteceu isso nos Estados Unidos, que acompanhou a série lá fora, e soltou no sábado, só que como o motor parou na lenta, funcionando, tudo bonitinho? Não, aqui tá tudo certo, agora vou colocar um túnel para ir um pouquinho mais devagar pro domingo. E fui no domingo de manhã. O que aconteceu? No domingo de manhã, na hora que eu dei partida para esquentar um pouquinho o carro antes de ser pra pista, eu escutei que o volante estava solto. E infelizmente, com o volante solto, eu não conseguiria dar, óbvio, né? Não ia conseguir dar mais uma puxada, mas eu acabei tirando o câmbio, tirando o volante. E a bunda ali do volante, onde faz contato com o vidrabrequim, meio que fundiu o material, não tinha como arrumar ali para dar as puxadas do domingo. O que é ruim, porque quebrou e eu não consegui andar. O que é bom, porque sempre deixa um gostinho de quero mais. Então na próxima etapa do Speed eu vou estar lá com certeza, pronto para andar. Vai em junho, vai estar mais friozinho, a pista com certeza vai estar killer e vamos poder andar de novo, tentar virar um tempo bem legal, tá bom? Aproveita e curte o vídeo aí. Abraço! Israel Fontanella na pista da direita.